sou o Juninho e, mano, hoje a gente vai aproveitar pra treinar X1 e gravar vários conteúdos pra vocês nas outras redes sociais. Coloca a estima. Inclusive, nessa aqui, vai lá, mano. Eu faço live todos os dias. Vai lá que vocês vão adorar, mano. Vocês vão curtir pra caramba uma live mais da hora que a outra. E hoje eu trouxe minha arma secreta. E agora eu vou descobrir tudo sobre o meu adversário, Isaac Xavier. Será? No final do vídeo a gente vai descobrir a opinião dele, que veio cá pra passar as informações. Cadu! Coach! Eu? Cheguei, tropa. Tudo bom, mano? Tudo bom, mano. E aí? Tudo certo? Como é que você tá? Rapaziada? Bem? Tô bem demais. E aí, o que você tem para nos falar? Primeiro, eu quero saber, antes de mais nada, eu quero parabenizar você, parabéns pelo trabalho que você e o Isaac fizeram, de dar todo o hype, fazer tudo que vocês fizeram aí nesse jogo sensacional. Você tem um carinho da galera aí imenso, então, mano, parabéns. Não importa se você ganhou ou perdeu, mano, você fez algo assim extraordinário, tá bom? Parabéns pra você. E agora me conta, fala o que, que você acha, o que, que você não acha, o que, que você achou do jogo, quais são as qualidades do Isaac, o que, que eu tenho que me preocupar, o que, que eu não tenho e por que, que você é Cadu Gold, seu nome? Cadu Gold foi porque, não sei porquê, só coloquei Cadu Gold. Agora, o jogo, sobre o jogo, assim, eu acho que dessa vez, mano, arruma um juiz bom. Arruma um juiz bom, de verdade mesmo. Você acha que perdeu por causa do juiz? Acho, tipo assim, não só por causa do juiz, mas o juiz atrapalhou muito, mano. Atrapalhou muito. Se não fosse o juiz, por que você disse? Por causa do tempo? 4 minutos sentado, mano, e ele deixou rolando o tempo, entendeu? Aí atrapalha, né, mano? Aí vamos ver se ele... Se você for... Mas se eu sou você naquele jogo, o jogo não acaba. Eu faço o árbitro engolir o apito e então, eu boto outra pessoa pra apitar. Muita gente falou que tinha que ter... Porque se você tem cronômetro, você tinha que ficar mostrando, não, não, não. Então. Então você só perdeu por causa do tempo. Também por causa do tempo. Também? Qual foi a outra coisa que te fez perder, você acha? Pô, marcação. Marcação? Marcação, eu sou ruim de marcação. Não sei marcar é ruim de marcação. E qual que você achou que foi assim, uma qualidade boa do Isaac? Qualidade boa do Isaac? Eu acho que é o corpo, mano. Eu ia tentar, igual no que ele veio lá do outro lado, lá assim, que ele fez o gol virando o rosto. Eu tentei ainda jogar meu corpo acima dele, mas tipo, não deu nem pra nem, ele nem balançou. Ele nem balançou, entendi. Balançou. Então no físico você acha, porte físico. É. Entendi. E se, agora a gente vai fazer o quê? Estamos aqui com o Cadu, a gente vai gravar o vídeo treinando. A gente vai fazer um treino de X1, você já tá acostumado, né? Uhum. E no final a gente faz um joguinho contra, eu vou fazer contra todo mundo. Eu faço o seguinte. Eu te deixo por último pra pegar o Cadu por último no joguinho final. Pra eu pegar eu bem esgotado e você comigo bem cansado falar: pô, Juninho, acho que dá, tem que melhorar nisso, não tem que melhorar nisso e tudo mais. Fechou? Fechou. Bora, partiu. Boa sorte, então. Obrigado por estar aqui. É nóis, mas sigam o Cadu. Eu sei que vocês já tudo seguem aí, mas sigam. Bora, é nóis. Já vem na fila os próximos. Nossa, eu tô pesado. Loucurada. Ah, que tem. Só pra direita. Olha. Só pra direita. Bora, galera. Agora é a hora da verdade. Aquecemos. A gente vai fazer, eu tô machucado, de verdade, não é desculpa, eu tô com nervo ciático machucado. Preciso tratar, mano, que eu tô preocupado. Tá me impossibilitando de esticar a perna, de tudo, mano. E de verdade, eu tô machucado de verdade. Eu contra o Cadu agora, vamos jogar pra ver como é que vai, que vai acontecer. Aqui o campo é maior, tá? Aqui o campo é bem maior. Mas é o que tem, bora. Bora. Caralho, aqui o campo é grande, velho. Ah, que isso? Ah, que isso? Ah! Não, vem cá.
Eu quero fazer isso, eu consigo tirar. Tempo pra ganhar, pra comemorar. Meu Deus, esse esporte é... Mano, olha aqui. Quanto tempo deu? 5 minutos. Nossa. Caralho, para. Olha meu goleiro. Mentira, velho. Ai, eu tô. Pra jogar a série, hein? Finge que eu sou o Isaac. Joga sério, hein? Quero que ele jogue a sério. Calma, você foi ver o X1 deles ou não? Ele quer jogar sério. Tá vendo? Primeiro tempo. Respirar 2 minutos para nós treinar. 2 minutos já vamos de novo. O problema é o comecinho. Por quê? Porque eu não aqueci. Tem que aquecer bem. O pai tá inteiro. Já tô recuperado. O problema é aquecer no começo. Pega no primeiro.
Quanto? 6. Vamos! Espera. Vai marcar aqui mesmo, vai tomar outro? Um ataque nessa daí vai chegar. Perguntar pra eles se vai ter. Vou com o Shima agora. Bora, Shima. Que horas são? Dia? Que é? Pergunta ele. Sabe fazer isso? Eu sei, velho. Eu sou um vassouro. Apostar? Eu sou um vassouro. Essa tem que pegar, mano. Até porque Arthur, se ficar lá dentro, não, nem o goleiro fica aí. Ah, olha. Tem que pagar pra ele. Sete jogar. Não adianta, eu vou cortar desse, não vai pegar. Ali tem tudo, né? Todos os bichos ali. Caneta, caneta perfeita aqui, né? Que isso que eu tenho que melhorar, velho? Não consigo, não ataca mais um. Vamos lá. Eu morri. Morri. Maluco. O que você acha que vai dar? Fala a verdade. Depois de tudo. O que você achou? Comenta aqui pro vídeo.
Eu acho que vai dar o Juninho, mano. Não tem como, velho. E o que, que você achou de mim que você falou? Eu achava que ele era mais lento, mano. Ele é muito rápido. É porque, tropa, quando vocês veem no vídeo, assim, tudo mais, eu também... Tem um monte de jogador que eu olho que eu penso que é mais lento. Quando vem aqui, parece que é mais rápido. Eu achava que por ele ser mais grande, maior, assim, né? Queria ser mais lento, mano. Eu ia conseguir, mas a hora que ele coloca o braço assim, mano, eu roubo a bola e sai correndo. Não tem como não, velho. Ai, galera, mas tá bom. Tamo junto. Prazerzaço estar com você aqui. Não só agora, mas mais vezes quando você puder vir. É que agora eu não gravo tanto pro YouTube, mas... Demorou? É nóis demais. Parabéns por tudo que você tá fazendo. E é nóis. Bora, família. Bora.